Jogos digitais para PS4, Xbox One e Nintendo Switch é na SN Games. O link está aí na descrição e cupom de desconto também. E jogos para Steam com ótimos preços também lá na Green Man Game. Vou deixar o link aí na descrição para vocês. Olá pessoas, eu sou o Hades e estamos aqui para mais um vídeo. Hoje aqui um vídeo delícia, maravilhoso para vocês. Hoje vamos falar de coisas que mais me irritam dentro do mundo dos videojogos. Sim, existem algumas coisinhas aqui e acolá em alguns jogos, algumas pequenas mecânicas que irritam profundamente do fundo do âmago do meu ser. Tudo bem, essas coisas aqui são alguns elementos que irritam dentro de jogos, mas isso não quer dizer que eu odeio jogos que tenham isso, não. Muito pelo contrário, existem vários jogos que eu amo de paixão, mas essa coisa específica eu não gosto. Eu simplesmente não gosto. Então vamos falar dessas coisinhas que irritam dentro de jogos aí, mecânicas dentro de games. Deixa aqui nos comentários também o que irrita você, tá? Vê aqui o vídeo e depois comente aí que eu vou ler o seu lindo e belo comentário. Então, deixa o seu like, não se esqueça, é rapidinho, você vai clicar em um segundo aí, vai cair a mão ou não vai cair a mão, meu amigo? Deixa um likezinho aí e me sigam lá na Mixer também, está rolando live praticamente todos os dias. Ah, e hoje que tá saindo esse vídeo vai ter uma live de Just Dance lá, cara. Porque eu prometi que se eu ganhasse a parceria na Mixer eu ia fazer live. Me arrependi? Me arrependi, mas vai rolar. Então vai lá, link tá na descrição. Vambora pro vídeo então, chega de enrolação. A primeira coisa que me dá raiva demais é um inventário limitado. Já basta eu andar na rua todo dia de mochilinha, tendo que controlar o que eu carrego ali dentro. Nos videogames eu quero simplesmente carregar todos os itens que eu puder. Fazer tipo bolsa de mulher, que você taca um monte de coisa, as coisas ficam tudo ali, você fica catando no inventário igual um louco. Essa é a minha diversão, meu caro. Muitos jogos aí inventam de adotar o método de inventário limitado. Sim, eu entendo que é pra dar um toque mais realista, é pra dar um toque mais de gerenciamento do que você tá carregando, principalmente em alguns jogos de terror. Eu entendo. Eu gosto? Não, mas eu entendo. Mas ainda assim me irrita bastante, principalmente em alguns RPGs que não se preocupa tanto em ser realista assim, tem a merda de inventário limitado. Eu quero guardar espada, coleção de espada, de level 0 a level 100, e não importa onde meu personagem vai enfiar essa espada, se é que vocês me entendem. Eu gosto do inventário que seja livre e aberto. Muitos jogos aí, principalmente o que eu me lembro mais recente foi o The Witcher 3. E Skyrim, mano, parece que eu tô com 800 quilos, apenas de item eu não consigo andar, me irrita muito. Então, inventários ilimitados, eu amo vocês. Inventários restritos, eu odeio. Linearidade. Eu já falei disso em vários jogos aqui. E principalmente, isso me faz não gostar de jogos que muita gente gosta. O próprio exemplo que eu já falei aqui é o Uncharted, por exemplo. O que mais me irrita nele é que ele é simplesmente um jogo super linear. Tudo bem que ele, você não anda em corredores igual tem o Final Fantasy. Pelo amor de Deus, é um corredor simulator. Uncharted não é um corredor simulator, é um street simulator, mais ou menos. Ele é muito reto em tudo, você anda, escala e atira, anda, escala e atira, e basicamente o game pega nessa linha reta. The Last of Us faz a mesma coisa, o último Devil May Cry aí principalmente fez a mesma coisa. Então, eu acho muito irritante, e pra você conseguir, pelo menos pra mim, me segurar até o final do game, tendo um jogo super linear que eu ando basicamente em linha reta, porque, sério, eu fico muito adiado, que às vezes eu já vou pensando, ah, será que eu vou querer zerar isso aqui? Será que eu faço isso ou não? Então, pra isso, você tem que enxotar, no mínimo, uma história muito boa ou alguma mecânica de gameplay e combate que me vicie. Porque, se não, amigo, eu vou acabar desistindo do jogo antes, porque a linearidade simplesmente me incomoda muito. E é no caso do The Last of Us, um próprio exemplo, que eu não acho ruim, eu gosto que a história dele pelo menos me prendeu bem mais que a do Uncharted. E eu poderia dar N exemplos de jogos assim, que são lineares, mas que ainda conseguiram me prender. Mas ainda assim, linearidade é algo que incomoda muito no mundo dos games, que incomoda muito pra mim, e não é o meu estilo de jogo. Claro, que eu sei que muita gente não se incomoda com isso, mas eu não curto. Chefes mal reaproveitados, ou repetidos, no modo mais grosseiro. Eu basicamente acho muito ruim jogos que reaproveitam chefe. Sabe aquele chefe épico que você enfrentou a primeira vez ali? E você fala, caraca, eu vou morrer pra essa desgraça desse bicho. Aí você luta algumas vezes e você mata ele. Só que lá na frente do jogo aparece o mesmo chefe, com uma pintura diferente. Aí você fala, mano, por quê? Aí o chefe às vezes tem um ataquezinho, alguma coisa diferente. Não custa dar um pouquinho mais de trabalho e fazer um chefe diferente? Então, chefes reaproveitados, muito reaproveitados em alguns jogos,
O mais recente que me veio à memória é o próprio God of War recente, que é um dos melhores jogos que eu joguei, mas aqueles chefes gigantes são tudo iguais, tá? Só muda a skin, porque são tudo parecidos. Chefes muito reaproveitados pra mim, parece um pouco de preguiça e eu que sou muito fã de chefes, principalmente chefes muito bem elaborados, eu fico bem broxante quando vejo essas paradas, velho. É tenso. Eu acho que eu prefiro talvez ver uma Playboy da Gretchen do que um chefe repetindo. Não, também eu tô exagerando. Armas que quebram. Quem que inventou esta mecânica? Por quê? Deixa eu usar minha arma infinita que eu posso bater em adamantino e ela não vai quebrar. Isso é muito bom. Eu não gosto de jogos que você tem armas que quebram. Você pode ter, tudo bem. Armas que quebram, você vai lá e repara a sua armitia e ela, tcharam, voltou para o estado normal. Mas não, você tem jogos ali que você quebra a arma, você perde a sua arma para sempre. E isso é extremamente irritante. O próprio Legend of Zelda, Breath of the Wild, faz isso daí e as armas parecem que são feitas de papel, velho, porque o bagulho se desmancha na sua mão. E é uma mecânica que eu aceito mais em jogos de survival, tá? Porque por motivos de, sim, você tem que se ferrar muito e ficar com medo. Mas em jogos mais voltados ali, talvez pra RPG, uma parada mais ação, aventura, blá blá blá, eu acho que armas que quebram é uma coisa bem irritante, na real. E você pega uma arma e fala, ai meu Deus, que coisa linda e maravilha, plá, quebrou na sua mão. É triste, meu amigo. Então, eu não curto muito armas que quebram. Tempo. Missão com tempo, fase com tempo, alguma coisa que envolva tempo que me faça trabalhar sob pressão. Eu fico igual esse cara aí, sério. Trabalhar sob pressão pra mim é uma das piores coisas. E nos jogos também. Existem jogos que te dão tempo pra algumas coisas que são até relativamente tranquilos. Monster Hunter World. Mas tem jogos aí que, como aquele da Tartaruga Ninja que me dá pesadelos até os dias de hoje, que você tem tempo e às vezes você tem tempo curtíssimos pra fazer alguma coisa. Ou aquela parte do puzzle que tinha lá no God of War, que, meu Deus do céu. Como eu queria saber controlar o tempo, porque essa desgraça me deixava suando de nervoso. Cara, trabalhar com tempo dá muita pressão. E se você tá fazendo alguma coisa difícil no jogo, você já tá sob pressão. E aí você tem o tempo, você tá sob dobro de pressão numa coisa que era pra tá só uma pressãozinha de boa, sabe? Então isso incomoda muito, cara. Tempos em jogos ali incomoda bastante, principalmente ainda se você não tem uma opção de salvar, cara. Aí, meu amigo, é doideira, porque aí você precisa beber água, fazer um pipizinho, e aí o tempo tá lá rolando, você tá perdendo seu tempo. É tenso. Então, tempos em jogos é uma coisa aí que me deixa muito sob pressão, e eu não gosto muito, não. Missões secundárias vagabundas. Inúteis ou que são feitas nas coxas. Eu sei que muitos jogos possui missões secundárias que são boas, cara. Você vai com a missão secundária e fala, uau, meu amigo, o que aconteceu aqui, mano? Tem missão secundária de alguns jogos até que você fala, uau, melhor que a história do jogo, velho. Sim, acontece. Não é tão comum isso assim acontecer, mas acontece. Mas missões mal feitas pra mim é uma coisa que irrita profundamente. Eu não falo uma missão ser simples, eu falo o problema dela ser uma missão que é basicamente leva e traz. Vai ali naquele ponto e olha isso. Aí o personagem vai lá, olha e volta pra reportar e acabou a missão. Isso acontece muito em MMORPG. Aí você vai até ali matar aquele bichinho. Você mata dois daquele bicho, volta, fala com o cara. Entrega aquele item pra fulano e tal. A fulano fala, ah, obrigado pelo item, plá, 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 e volta lá. Cara, esse tipo de missão aí irrita pra caramba, velho. Na moral, dá pra você fazer umas missões aí. Tudo bem, você vai entregar lá. Mas pô, você chegou lá, o cara, sei lá, tá atolado no buraco e você tem que descobrir como tirar ele de lá, porque ele brigou com a esposa. E por que a esposa brigou com ele? Ah, porque ele fez isso, ele tava acessando X-Video, etc. Cara, um background mais legal, eu curto pelo menos. E missões que, jogos que atolam dessas missões aí repetitivas, simplesmente pra encher linguiça e você vê que tá meio que enchendo aquela linguição ali bonito, é ruim pra caramba e me irrita bastante. Então, é uma das coisas em jogos aí também que eu odeio. Agora vamos para algumas coisinhas que me irritam, mas são coisas mais técnicas. O primeiro são os hackers, que é uma coisa que eu acho que é consenso geral, né? Se você tá jogando um jogo multiplayer e tem hackers te enchendo o saco, te matando, te ferrando, é horrível, é péssimo, então é claro que irrita todo mundo. Bugs também está nessa lista. Lag quando você tá jogando, acho que é uma das coisas que causam mais quebração de teclados na face da história depois do Dark Souls. Queda de FPS. E isso daí tá relacionado ao nosso PC da Xuxa.
e uma coisinha especial ali, que são serrilhados. Mano, o jogo pode ter um gráfico antigo. O jogo pode não ter um gráfico com 3D, uma textura tão bonita. Mas serrilhado me irrita demais. Dá muita agonia ver aquele serrilhadão na tela, velho. É bizonho, é bizonho. Somente em jogos mais atuais. Claro, eu não jogo um jogo simplesmente pelo gráfico. Mas que me irrita, irrita um serrilhadinho. E bem, esse daqui é o vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado. Se tem alguma coisa aí, deixa aqui nos comentários. Eu tava pensando aqui se tem mais coisas, cara. Eu sei que tem algumas coisinhas ou outras que me incomodam, mas eu juro que eu não lembrei mais. Então, provavelmente alguém vai comentar uma coisa e vai falar: caraca, mano, eu devia ter colocado isso no vídeo. Então, deixa aqui nos comentários, beleza? Não se esqueçam de me seguir na Mixer para me ver, pagar amigo, quer dizer, para acompanhar as lives lá. Muito obrigado pela atenção. Até o próximo vídeo e tchau!